Chegou chegando, hein, cara? Poxa vida, hein? Como que é seu nome? Meu nome é Rodrigo. Cara, por mais que você tenha feito um estilo diferente, você tem uma pegada country também, cara. That's the way, I like it, Não, imediatamente eu vou ouvir aqui dizer que você tem uma pegada axé. Não. Ele tem uma pegada... Mas eu compreendo... Jenny Joplin. Caminho do Paraná é Brotas, ele passa por ali, dá pra ensaiar, dá pra... Rodrigo Salvador. Por isso que Brotas também é meu bairro em Salvador. Morei lá vários anos. Independente de qualquer coisa, você tem uma voz sensacional. Cantou super bem. Na hora que você mandou a primeira nota no lugar certo... Eles sempre tão sensatos, gente. É muito rápido. Sempre. É pra contrapor, nega. Ah, eu sei. Eu fico sensato e você é loura, tá bom? Olha, vocês são maravilhosos. Ah, mas isso a gente sabe. Vem pra mim, Rodrigo. Vem pra mim, Rodrigo. Mas eu vou ficar com o Lúcio. Não gostemos. Não gostemos. Não gostemos. Ô, Rodrigo. Você canta pra caramba, meu amigo. A palhaçada toda é pra honrar o fato de você ter tido a coragem de chegar aqui e botar o teu material à prova. Não é fácil pra ninguém. Você se deu super bem. Você tá no The Voice Brasil.